gente eu e minha prima. Fala oi. Oi. Na fogueira. Oi. A gente tá dentro do banheiro porque lá fora não dá pra falar nada. Então a gente só vai mostrar as coisas que tem. Gente, olha a fogueira. Olha aquilo. Olha. Não dá pra gravar, mas a gente vai continuar. A gente vai continuar amanhã. Continuar amanhã. Se a gente gravar hoje e amanhã vai descarregar o celular. Um beijinho, tchau. Até amanhã. Tchau. Essa é a primeira parte.